mato. Ai, mal, é coronel. Hoje, junto com um grupo de manifestações populares brasileiras de matrizes africanas e indígenas. E a gente veio aqui para fazer uma atividade cultural de mobilização, de apoio, onde a gente interagiu com os alunos, a gente trabalhou coletivamente, a gente explicou algumas convergências entre a nossa ação cultural nos espaços públicos e a ação que eles estão também desenvolvendo, construindo aqui. Como eu sou professora e a maioria das pessoas que são do grupo também são professoras, e pessoas negras, a gente está o tempo todo na vida em resistência e sobrevivência, a gente veio aqui dar um apoio a esses estudantes, porque a gente sabe que o sistema oprime o tempo todo, não só os estudantes, como também os professores. E aí a gente achou importante, relevante, vir dar um apoio, dizer que eles não estão sozinhos, né? Que a gente também está junto com eles nessa caminhada, nessa jornada de ocupação em prol de uma melhoria para eles, para a sociedade de uma forma geral. Demonstro todo o meu apoio a esta ocupação e a ocupação de todas as outras escolas do Rio de Janeiro. Vim aqui realizar um trabalho cultural, uma oficina de culturas populares. Viemos aqui mostrar aos estudantes a importância que é dialogar, ocupar os espaços públicos, ocupar as ruas, ocupar as escolas. Viemos aqui demonstrar o nosso desprezo pela política de privatização dos espaços públicos, das escolas, da educação. Lutamos por uma educação libertária, democrática, autônoma. Também nas escolas públicas a gente tem uma predominância de adolescentes e crianças negras que estão o tempo todo tentando mesmo resistir, sobreviver ao sistema estudantil, ao ambiente escolar. Trabalhar com culturas negras nas escolas brasileiras já é uma ação de resistência, porque a gente sabe que os currículos de todos os segmentos da educação são ocidentalizados, são hegemônicos, são eurocêntricos. Quando a gente tem uma escola ocupada na Ilha do Governador, sendo como referência, né, a gente é só importante vindo a esse apoio para os estudantes, para eles realmente não desistirem e saber que, assim, vai ter que resistir até o final. A gente associa essa ação das manifestações culturais negras, mas a questão da gente fazer uso do espaço público, que é um espaço não institucionalizado, não privatizado, inclusive reivindicar que esse espaço continue sendo público, a esse ato, a esse desenvolvimento, essa construção que está ocorrendo nas escolas estaduais, que também são ações de resistência, de militância, de posicionamento político. Elas convergem, tem pontos de convergência aí. Estamos muito felizes com a ocupação que os estudantes estão fazendo aqui e ao longo do estado do Rio de Janeiro. E eu queria reiterar o meu total apoio às ocupações das escolas estaduais do Rio de Janeiro.